Os ministros do Tribunal Superior Eleitoral vão julgar hoje recursos que podem suspender ainda a eleição no Amazonas. A repórter Mariana Rocha traz os detalhes. Olá, Mariana. Olá, Marcela, é isso mesmo. Na prática, a corte vai decidir se a escolha do governador será feita de forma indireta, ou seja, por meio da Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas, ou de forma direta, pela população. Ou ainda, se José Melo e Henrique Oliveira voltam a ocupar os cargos de governador e vice-governador, respectivamente. Então, logo mais às 19h, a corte vai julgar os recursos que levaram à cassação de José Melo e Henrique Oliveira por compra de votos nas eleições de 2014. José Melo quer que as eleições diretas sejam anuladas e que ele volte a assumir o cargo de governador. Já Henrique Oliveira pede para que o TSE possa separar aí a responsabilidade dos delitos e ele próprio também quer assumir o governo do estado. Enquanto isso, enquanto há esse impasse, a Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas e o Ministério Público Eleitoral apontam como inconstitucional a realização das eleições diretas aqui no estado do Amazonas e pedem para que o novo governador seja eleito pelos 24 deputados da Assembleia Legislativa. Enquanto isso, Marcela, vamos aguardar aí o resultado desse julgamento lá em Brasília para sabermos sobre o futuro político no nosso estado. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Mariana. E olha, um surto de caxumba tem preocupado as autoridades de saúde da capital. De abril até agora, foram registrados 230 casos da doença, mais de 100 só na zona oeste. Caroline começou a sentir os sintomas no fim do mês passado. A suspeita é de que ela tenha pego da vizinha que também teve caxumba. Eu estava febril todo o tempo. Quando foi num domingo, dia 17, fui para o hospital com muita dor no meu rosto, que já estava inchado, toda essa região das minhas glândulas salivares. Então lá o médico diagnosticou, fez então o exame de sangue e diagnosticou também só de olhar. A assessora parlamentar, que está grávida de 4 meses, ainda não esqueceu as dores que sentiu. No caso dela, a recuperação foi ainda mais difícil. Se eu tivesse feito algum tipo de esforço físico, ela poderia arriar e prejudicar o bebê. Ela faz parte de uma estatística que tem aumentado no estado. Desde abril até agosto desse ano, foram registrados 230 casos da doença em 19 áreas da cidade, principalmente em escolas. O número assustou os especialistas, que consideram existir um surto de caxumba em Manaus. A papeira, como é popularmente conhecida a caxumba, é causada por um vírus que é facilmente transmitido. Por isso, para se proteger contra ela, é preciso tomar a vacina tríplice viral, que garante com uma única dose a imunidade contra a doença. Além disso, quem já teve a doença uma vez não corre mais o risco de ser infectado. E como a gente está nessa situação de casos aparecendo, é importante as pessoas, crianças, adultos, estarem atentos ao calendário vacinal, às vacinas, né? Então é importante ir a uma unidade básica de saúde e verificar se está com a vacina em dia ou não. Se não tiver, procurar atualizar esse cartão vacinal nas unidades de saúde. Para ser considerado um surto, é preciso que mais de 2 pessoas tenham contraído a doença em um mesmo local. Aqui em Manaus, a zona mais afetada foi a zona oeste da cidade, com 6 registros de surtos. Ao todo, 107 pessoas pegaram a doença. Como ela é uma doença de alta transmissibilidade, né, é fácil transmitir, é contato direto, né, gotas de saliva, espirros, então ela tem uma transmissão muito fácil, começa a ter um caso, rapidamente esse caso pode começar a ser transmitido para várias pessoas. Para evitar a caxumba, só mesmo tomando a vacina. O Augusto ficou preocupado com a epidemia da doença e veio se imunizar. Devido a esse surto que está tendo em Manaus, né, eu estava com tempo livre, eu vim logo me prevenir, né? Prevenir é melhor do que remediar, né? E o governo quer construir um parque temático internacional aqui no estado. Está à procura de investidores. O projeto foi apresentado hoje. O bioparque inclui um teleférico e montanha-russa.
A maquete tem 1,60m por 1,80m. Ela é a reprodução fiel do que o governo quer construir no Amazonas, um parque com padrões internacionais. Ele deve ter borboletário, tartarugário, observatório de pássaros, aquário, malocas, museu arqueológico, memorial da época da borracha, além de lojas e restaurantes. Um teleférico e uma montanha-russa também fazem parte do projeto. O nosso propósito, nosso objetivo é fazer com que esse parque ele possa ser um divisor de águas para o turismo do Brasil e para o turismo do estado do Amazonas. O local onde o parque vai ser construído ainda não está definido, mas 3 terrenos já foram mapeados. O governo está à procura de investidores. A gente já tem algumas áreas identificadas no Tarumã, no Iranduba, que é o Lago do Salvador, já temos áreas identificadas na Suframa, já temos áreas identificadas em Presidente Figueiredo, que não obrigatoriamente tenham que ser áreas do governo. US$ 500 milhões é o valor do investimento que deve ser feito, o equivalente a R$ 1 bilhão. O projeto levou 10 anos para ficar pronto e já foi apresentado para representantes da Associação Internacional de Parques Turísticos. Toda a parte de treinamento, capacitação, criar uma gastronomia própria do parque, o terreno, a construção que não pode ser como aqui cimento, tem que ser toda modular, com material específico. Então, essa é a razão do investimento do parque. O parque vai ter uma área cercada de água em homenagem ao Encontro das Águas. A ideia é colocá-lo no roteiro turístico internacional. Jornal em Tempo de hoje fica por aqui. Você pode acompanhar todo o nosso conteúdo pelo Facebook do Amazonas em Tempo, pelo portal em Tempo, ainda pelo nosso canal no YouTube. Uma ótima noite para você. Até amanhã, 18h15.